A propósito da conferência O Futuro das Relações Europa-Estados Unidos, a Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra recebeu Alan Katz, embaixador dos Estados Unidos da América em Portugal. Em termos da dinâmica da faculdade e do núcleo de relações internacionais, nós temos uma preocupação muito grande em termos convidados de fora, especialistas de diferentes áreas, e a presença de um embaixador dos Estados Unidos na faculdade é sempre uma presença especial e importante, na medida em que os Estados Unidos são ainda uma grande potência, como vimos ao longo da discussão que foi aqui tida hoje, e há várias unidades curriculares, especialmente na licenciatura em Relações Internacionais, que abordam e discutem questões relacionadas com a política externa norte-americana. Durante a sessão, houve tempo para uma breve contextualização histórica das relações entre os Estados Unidos da América e a Europa e também para uma análise atual do papel do país nas relações com a Síria, China, Rússia e Afeganistão. As relações entre os Estados Unidos e Portugal também não foram esquecidas. There are 1.7 million Portuguese Americans who live in the United States. Those people that know Portugal in the United States think highly of it. Our government thinks that Portugal is extremely important. Yesterday, the Minister of Defense from Portugal met with our Secretary of Defense. Your President of Portugal and I met with President Obama in the Oval Office past November. These things don't generally happen unless you're viewed as an important ally. And so I think that we continue to look for new opportunities to work together in terms of trade, in terms of scientific work, militarily, and I think that we're all committed to making it work even better than it already is. A sessão decorreu na sala Keynes, perante uma plateia repleta de alunos ávidos de conhecimento que não se acanharam na hora de questionar.